Bonjour mes amours, vous allez bien? Oui, très bien, très bien, très bien. Aujourd'hui, nous allons chanter. Je pense que nous n'avons pas encore chanté. Dany Briand. Oui, Dany Briand. Il s'appelle vraiment Dany Cohen. Mais le nom de scène, comme ils disent, c'est Dany Briand. Et la chanson, une chanson de 1999, oui. Un musque se chama Nous avions décidé. Nós tínhamos decidido. C'est le plus que parfait. Oui? On y va. On s'était rencontrés dans un café près de l'université. On s'était rencontrés. Nós nos tínhamos encontrado. On s'était rencontrés. Dans un café, em bar, num café, près de l'université. Perto da universidade. Tu m'avais demandé. Ainda, encore le plus que parfait. Tu m'avais demandé, pourriez-vous m'aider? O senhor poderia me ajudar? Pourriez-vous m'aider à supporter la vie, à m'accompagner? O senhor poderia me ajudar a suportar a vida? A me acompanhar? O senhor poderia me acompanhar? Pourriez-vous m'aider à supporter la vie, à m'accompagner? Je n'ai pas hésité. Não hésité. J'étais surpris. Eu estava surpreso. J'étais un peu étonné. Eu estava um pouco admirado. Mais tu étais la femme que j'attendais. Mas você era a mulher que eu esperava. Je savais que ma vie commençait. Eu sabia que a minha vida começava. Je savais, en parfait, que ma vie commençait. Encore l'imparfait. On s'est déshabillé. A gente se despiu. On s'est déshabillé. Nós nos despimos. Dans une chambre au lit un peu usé. Em um quarto com a cama um pouco gasta. Par la nuit blanche. Então, dans une chambre au lit un peu usé. Par la nuit blanche. Nós nos despimos em um quarto com a cama um pouco gasta pelas noites em claro. Nuit blanche, nós já vimos várias vezes essa expressão, né? Nós dizemos noites em claro, o francês diz noites brancas. En juin, no mês de junho, tu me disais, você me dizia, j'aurais septembre. Eu teria setembro. Il faisait beau même en décembre. Fazia um ótimo tempo mesmo em dezembro. Il faisait beau, fazia bom tempo. Même en décembre, até em dezembro. On se moquait de tout. Nós zombávamos de tudo. On faisait la fête. Fazíamos a festa, nos divertíamos. On faisait les fous, bancávamos os doidinhos. Nous n'avions rien, nós não tínhamos nada. Mais nous partagions tout, mas compartilhávamos tudo. Nos copains étaient toujours avec nous. Nossos amigos estavam sempre conosco. Nous avions décidé, título da música. Nós tínhamos decidido, nós havíamos decidido. De ne pas suivre les chemins tout tracés. De não seguir
de ne pas suivre, attention, ne pas vient simple avant en infinitif, de ne pas suivre les chemins tout tracés, de não seguir os caminhos todos já traçados. Nous avions décidé de vivre libre, avions décidé de vivre libres, de ne pas nous plier, de não nos dobrarmos, de faire le vide, de não pensarmos em nada, de não refletir, esvaziar a cabeça, de faire le vide, comme ces enfants de mai, como os filhos de maio. Maio de 68, isso. No guide, nossos guias. Nous avions décidé, nós tínhamos decidido, de ne pas avoir peur, não ter medo, de ne pas trembler, de não tremer. Havíamos decidido a não tremer, não ter medo. Le ciel serait toujours de notre côté. O céu estaria sempre do nosso lado. Le ciel serait toujours de notre côté. L'avenir, o futuro, serait ce qu'on en ferait. Seria o que nós faríamos dele. Atenção, queridos. Le ciel serait toujours de notre côté. L'avenir, o futuro, serait ce qu'on en ferait. Seria o que faríamos dele. Mais sur la mer, no mar, tem sempre mais. É velho, né? Velho, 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 como Adão e Eva, mas é verdade. Mais sur la mer, un vent s'est levé. Um vento se levantou. Mas no mar, um vento se levantou ao longe e levou tudo. Mais sur la mer, un vent s'est levé. Au loin, il a tout emporté. Nos beaux rêves levou. Então, o vento levou nossos belos sonhos. Nos beaux rêves, nos grandes idées. Nossas grandes ideias. Les années ont passé, os anos passaram. Tu m'as laissé pour un homme, você me deixou por homem, qui t'offrait des bijoux, des palais, des prisons dorées, de belles cages aux fenêtres bien fermées. Tu m'as laissé, você me deixou, pour un homme. Qui t'offrait des bijoux, pour un homme qui te offrissait joyas, des palais, palacios, des prisons dorées, prisões douradas, de belles cages, belles gaiolas, aux fenêtres bien fermées, com as janelas bem fechadas. Minha boba foi. Moi, je n'ai pas compris. Eu não entendi. Je croyais que l'amour nous aurait suffi. Eu acreditava que o amor nos teria sido suficiente. Je croyais que l'amour nous aurait suffi. Nos teria sido suficiente. Suffir. Bastar. À faire de chaque jour notre paradis. Eu acreditava nisso. A fazer de cada dia nosso paraíso, a faire de chaque jour notre paradis, que l'on pouvait vivre de poésie, que podíamos viver de poesia. Nos copains sont rangés, nossos amigos casaram, se arrumaram, bien à l'abri, bem ao abrigo. Ils sont en sécurité, eles estão em segurança. Où le croit-il? Où ils acreditent? Qu'ils estejam em segurança. Leur rêve piétiné, os sonhos deles
cicatrizados, ils se résignent, ils se résignent, ils se résignent. Ils ont perdu le goût de vivre, ils perderam o gosto de viver. Pour moi, rien n'a changé. Pour moi, nada mudou, rien n'a changé. Je veux encore y croire. Eu quero ainda acreditar nisso. Encore espérer, ainda ter esperança. Ainda esperar, no sentido de ter esperança. Prestem atenção. Esperer é ter esperança. É diferente de attendre, que é esperar. Esperer é ter esperança. E é o que ele diz aqui. Et si demain, et si amanhã, tu voulais recommencer, et si amanhã você quisesse recomeçar, le monde est toujours à réinventer, o mundo está sempre à se réinventer. Le monde est toujours à réinventer. L'amour que j'ai pour toi est si grand qu'il n'y a pas un océan qui pourrait contenir mes larmes. O amor que eu tenho por você é tão grande que não há um oceano que poderia conter minhas lágrimas. Não há um oceano que pudesse, ou melhor, poderia conter minhas lágrimas. Que é uma hipérbole, né? Um oceano para conter minhas lágrimas. Nos haviam decidido. Nós tínhamos decidido de ne pas suivre les chemins tout tracés, de não seguir os caminhos já traçados, já preparados, né? De vivre libre, vivermos livres, de ne pas nous plier, de não nos dobrarmos, de faire le vide, de esvaziar a cabeça, de refletir, comme ces enfants de mai, como esses filhos de maio, maio de 68, nos guides, nossos guias. Nous avions décidé de refaire le monde. Nós tínhamos decidido de refazer o mundo, de tout changer, de mudar tudo, de ne pas accepter la fatalité, de não aceitar a fatalidade. L'avenir serait ce qu'on en ferait. O futuro seria o que faríamos dele. Nós, o futuro seria, dependeria da nossa, de nós o construirmos. É uma canção verdadeira, não é? Diz a pessoa, se deixa levar com joias, carros, casas, e o verdadeiro amor, os sonhos ficam para trás, né? Mas ele aqui oferece ainda um caminho de volta. Essa menina repensar, né? Isso aqui é dos dois lados, né? O menino ou a menina repensar. Mas isso que ele diz é muito importante. A gente procurar refazer, melhorar o que estiver ao nosso alcance, né? Sempre você poder melhorar onde você vive, com quem você convive, ajudar na medida do possível quem você vive, conversa, que faz parte do seu dia a dia. E aí vai um pouquinho, se eu faço um pouquinho, ele faz um pouquinho. E outro dia a gente ouviu uma música que André Bocelli cantou tão linda. Se la gente usasse il cuore, se as pessoas usassem o coração, a vida seria outra. Beijos queridos da Ângela. Muitos, muitos, muitos. Ótimo dia para vocês. Bonjour mes amours, ça va?
Viram só? Tô muito despenteada. Fiquei despenteada, não? Então vamos lá, queridos. Oui? Hoje é uma surpresa. Surprise! Sim, sim, sim. You are the one for me, for me. Se estiverem rindo, eu vou saber. Eu vou saber. O anjo da guarda vai me dizer. Não é pra rir. You are the one for me, for me, for me, formidable. You are the one. Ele pôde dizer em francês. Tu es l'unique. Tu es la seule. Você é a única. E uma música simples, gostosinha, boa de cantar. Vocês vão aprender rápido e vão até decorar para cantar para mim. Certo? Muitos beijos, queridos.